Ó, tá saindo um brodo aqui, ó, pessoal. Um brodo. Vou fazer uma sopa de anioline. Muito bom. Hoje eu já fiz pinhão aqui, ó. Quem conhece pinhão? Já fiz pinhão ali, fogão a lenha ali. Pra mim comer, ó. Quando tá assim que ela começa a abrir, ó, tá bom, ó. Ó o pinhão, ó. Muito bom, pessoal, com salzinho. Olha, aqui tá saindo o broto que eu vou fazer a sopa de anioline. Quem conhece a sopa de anioline? Agnoline. Muito boa, pessoal. Aqui um broto bem forte, ó. A gente bota ferver até soltar, ó, do osso, ó. Depois a gente bota a massa. Vou pegar a massa ali pra vocês verem. Ó, pessoal, sopa de anioline é esse aqui, ó. Vocês não conhecem, ó. Aqui no sul a gente tem muito, ó. Tem muita gente que faz, ó. Sopa de anioline, ó. Essas massinhas aqui, ó. Ela é recheada com frango dentro, é muito bom, ó. Tu aumentou de novo, amor? Te bota agora nesse... Tu aumentou de novo? Ó, que legal, ó. Daí a gente bota a ferver, ó. Daqui a pouco já tá pronta. Bota o queijinho, um temperinho verde. E fica muito gostoso. Sopa de anioline ou capelete, pessoal, ó. Aqui no sul, aqui na serra, a gente come muito isso aqui porque é quentinho, é gostoso. Tá um frio aqui, um dia de chuva. Hoje não é o marido que tá cozinhando, hoje sou eu. Isso aqui é o tempero, tá, pessoal? Ó, cebolinha verde, ó. Tá, isso aqui eu vou tirar já. Tirar ele no prato, ó. E agora já pegou o sabor. Geralmente eu tiro agora e boto depois só uma salsinha por cima. Quando já tiver pronto o anioline, a gente bota a salsinha. Mais um aqui que eu quero tirar. Ó, esse aqui, ó. Que é o tempero, ó. Tira os temperos, ó. Daí deixa aqui, ó. É só a carne, que fica aquele caldo bem grosso, ó, com cebola, alho, ó, pessoal. E bota essa massinha, ó. Fica muito gostoso, pessoal. Agora vamos deixar ferver aqui, certo, pessoal? Inverno aqui no Rio Grande do Sul, ó, o fogãozinho tá aqui, ó, tinindo, ó, se esquentando aqui com esse dia de chuvinha, hein, que delícia. É isso aí, pessoal, bom sábado pra vocês. O gatinho tá ali, ó, se aquecendo, ó, cachorrinho aqui, ó, aqui é assim, ó, charada, fica tudo em volta, ó, imi. Até daqui a pouco. Fazem de mim um instrumento da vossa paz. Tá cozinhando, ó, pessoal. Não pode deixar ficar muito mole. Se ficar muito mole, ele fica ruim. Então tem que cozinhar no ponto. Não pode ficar aquela massa desmanchada. Tá bom? Tô cantando. Ó, pessoal, já terminei aqui, ó. Já tá pronto, ó. Olha que bonito, ó. O caldinho bem amarelinho. Esse frango tava gordo. Ó, agora depois do casamento aqui, era só meu bem. Vem cá, meu bem. Marido tá louco pra cantar aqui. Meu bem. Casei, me separei, mas agora é só meus bens. Vem cá, meus bens, vem cá. Não, não pode. Olha que delícia, ó, pessoal. Daí a gente bota o temperinho verde que eu já coloquei, né? Chula aqui. Agora a gente bota o temperinho aqui, ó. Desculpa aí que eu tô xingando o cachorro. O cachorro não pode ver barulho que ele... Olha, pessoal. Que maravilha. Ó, Silvana, ó. Silvana lá da Flórida, ó. Ela adora essa sopinha. Tá pronta, ó. Bora? Isso aí, pessoal. É gostoso, né, amor? Que esse inverninho. Meu Deus. Uma das boias de gringo que eu mais gosto. É isso aí, pessoal. Ó, tá pronta a sopa pra hoje. Hoje é sábado, dia de sopa. Tá muito frio, pessoal. Hoje tá gostoso. Hoje meu marido fez a janta, hoje fui eu. Certo, pessoal? Um beijo pra vocês. Um ótimo sábado. Um videozinho rápido pra você assistir do começo até o fim. Beijinho. Amanhã eu vou botar uma tambre. Ó, amanhã recheado pra vocês. Ó, isso aí. O marido amanhã vai fazer o almoço. Tá bom? Beijo, até. Boa noite.